fazem seus caminhos pensando em achar algo que na vida valor possa dar. Mas só Jesus pode dar a razão de viver, força, paz e amor. Só Jesus pode dar. Mas só Jesus pode dar a razão de viver, força, paz e amor. Só Jesus pode dar. E assim você será bem feliz com Jesus. Conhece Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem que já conhece Jesus. Como todo mundo, eu também procurei. E agora digo que a paz encontrei. Cristo me salvou e eu quero falar que uma nova vida ele pode lhe dar. Mas só Jesus pode dar a razão de viver.